dois, como o outro, mais estrangeiro, mais não. Aqui este amigo é o Armin, também toca esta parte. Aqui o amigo para. Ora bem, tenho aqui a apresentar o amigo Pereira, que este é mais conhecido em casa de Serra de Braga, os sinos da Serra de Braga. Ele também toca isso. É, toca bem e toca aqui à moda do Minho. Também toca, não é? E nós tocamos todos, estamos bem de tocar. Não me envergonho. E depois temos aqui o Filipe, que é o maestro, é o professor dos cavaquinhos. E portanto, está tudo apresentado. Não há mais nada. E tu? Isso é Fernando, que toca a viola aqui em Braga, não há quem. Melhor.